Mas, senhora, aguarde um instantinho que eu vou lhe dar um agrado, viu? Ei, coisa que eu fico doidinha, agrado de mulher. Enquanto a mulher é bonita, então aí é que eu fico mesmo retado. Eu mesmo fico mais bonitinho. O senhor se acha bonita? Nem que eu seja bonito, eu sou jeitoso, né? Se lindeza pagasse imposto, eu tava todo endividado, então era preso como sonegador. Dá autógrafo também. Senhor, senhor... É Silva, Silva. Silva. Aquele que só fica quieto quando come. É, nunca ouvi falar. Não é possível que não conheça o Silva como quer. É, o senhor dá autógrafo também? Dou, mas atualmente eu só tô dando autógrafo em lençol. Só no lençol? É, não é só que ele é. Quanto é mesmo que eu tenho que lhe pagar? O preço? É. É um beijinho, um cheirinho no cangote, um abracinho e plim plim. Muito justo, muito justo. É justo, tanto que eu já tô aqui preparadinho. Celina, paga o moço! Ah, oh, com muito gosto, Lucinha! Um beijinho. É, né? Hoje não, hoje nem precisa. Hoje o carreto é brinde. Ei, diabo, tem hora que eu prefiro ver televisão. O que é que você disse? Eu não entendi direito. Você disse que gostaria de ser... por favor, pode se retirar, senhorita. Obrigado. Calma, calma. Eu errei. Mas me diga, o que é que você estava dizendo? Você disse que gostaria de ser baiano, é? E por que é que você gostaria de ser baiano? Porque ele gosta dos baianos e eu gosto dele. Mas dele quem? Explica isso direito. Dele. Ele se cerca dos baianos, ele o que manda. E os baianos mandam junto com ele. Ah, sim, sim. Você quer dizer, então, que ele, o presidente e os baianos é que estão mandando? Só. Ah. Antônio Carlos Magalhães, Prisco Viana, o Santana, o Zé Lourenço. Eu gosto mais deles do que da Gal, da Betânia e do Caetano juntos. Quer dizer, então, Albarte, que você gosta desses políticos baianos todos? Eu gosto de políticos todos, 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 sabe o... Governador de Minas, Nilton Cardoso. Eu acho o Nilton Cardoso um... Você acha o Nilton Cardoso o quê? Fala, desabafa, mano. O que que o Nilton Cardoso, pra mim, ele é inteligentíssimo, cultíssimo, brilhantíssimo. Isso, Albarde, desabafa, bota pra fora. E o que mais que o Nilton Cardoso é? Ele é bonito. Pronto, calma. Fique tranquilo, calma. É isso que você tem que fazer, Albarde. Você não pode esconder de ninguém o que você gosta. Mas há coisas que eu não posso falar. O que que vão achar, por exemplo, se eu disser que eu sou contra esses casos todos de descoberta das corrupções, CPI, essa coisa, eu não gosto. Você é contra a CPI da corrupção? Quer dizer, então, que você concorda em que se meta a mão nos cofres públicos? Não vou dizer. Albarde, se você estivesse no governo, o que é que você faria? Não vou falar. Fala-se. Se você tivesse acesso aos cofres públicos, o que é que você ia fazer? Fala. Eu metia a mão, eu roubava tudo, pegava aquela grana toda e mandava pra Suíça. Bota lá pra fora, o que é que eu queria mesmo? Hã? Meu grande sonho era ser surfista no mar de lama. Relaxa, calma.
Você está se sentindo bem agora que assumiu definitivamente que é a favor da corrupção? Ainda não assumi, ainda falta. Ri, ri como o senhor ri. Aquele outro riso. Doutor! Bem? Eu vou votar no Brizola! Não, Alpardi! Bota pra fora, Alpardi! Eu tenho cura! Guimarães? Oi! Essa é a nossa nova vizinha, a dona Dilma. Pode comer, eu já jantei. Boa tarde. Boa tarde. Eu acabo de ser diplomado pela Faculdade Parisiense de Voyeurismo e gostaria de encontrar uma moldura digna do meu canudo. Olha, gente, mas que canudo maravilhoso. Ai, mas que joia de canudo. Ai, mas que monumento de canudo. Eu tenho um lugar ótimo pro senhor pôr o seu canudo. Aqui. Aí? Não, mas aí não dá. O meu canudo também não é tão grande assim. Mas é um canudo de responsa, hein? Sim, sim, mas pela medida que ela me mostrou, não vai dar. Eu acho essa moldura uma gracinha. Ah, é uma gracinha, é. E perfumada, lindinha, perfumada. Mas ela é tão pequeninita. Mas o senhor bota só o principal. Mas pra botar o principal, vou ter que botar o canudo todo. É, então acho que não vai dar mesmo. Aonde eu vou botar o meu canudo? Bota aqui, ó. É ótimo. Não, meu amor, mas aí também não vai dar. A medida não é essa. Aonde eu vou botar o meu canudo? Olha, moço, bota aqui. Estica ele, bota tudo e eu acho que vai dar certo. Vai dar uma mão de obra. Será que finalmente eu vou botar o meu canudo numa boa? Vai sim, claro, imagina, por quê? E eu, gerente? Meu Deus! Me dá logo esse canudo aqui. Eu tenho uma moldura especial pra ele lá em casa. Aonde eu fui botar o meu canudo? Chico Anísio? Foi não. É José Fátimo de Sena, corretor imobiliário. Eu recebi seu chamado, né? Ah, pois não, pode dar pro meu filho. Olha só aqui. Oi, pai. O corretor. Ah, como é que vai? Ó, vamos rapidinho que eu tô com um pouco de pressa, tá? A pressa vai acabar vendo essa entrada aqui. Veja que bela entrada de mármore. Olha aqui. Deixa eu ver. Que maravilha. Ah, olha bonita, aqui. bonita. É. E o banheiro? O banheiro. Será a grande surpresa. Olha aqui o living e a sala de visitas, tá vendo? Maravilha. Ah, tudo bem. Mas e o banheiro? É, tudo a seu tempo. Aqui é o corredor. E a sala de jantar. Que beleza. Você tá gostando disso? Tô, pai, mas ele não quer me dizer onde é o banheiro. Nós vamos chegar lá, calma. Vamos chegar lá. A cozinha aqui, cozinha americana, eletrônica, tudo automatizado, entendeu? Tudo bem, amigo, mas e o banheiro? Você vai ver por último, calma. Veja só aqui. Veja que bela, olha aqui. Banheiro. Banheiro o senhor vai ver? Eu quero um banheiro! Calma. O banheiro é ali, saindo. Primeira porta à esquerda. Bem, obrigado, hein? É que eu demorei pra entender o que o rapaz queria. E eu fiquei cheio de pavor aqui, me apavorou. Claro, é natural. É, não é bem natural, não. Porque agora eu vou precisar que o senhor me indique onde é que é o chuveiro. E é nesse estado de nervos que eu tenho que fazer a Neide Taubaté. Boa noite pra vocês que estavam em prantos de saudades me esperando. Hoje eu estou aqui, como vocês estão vendo, com esta flor tão discreta e trazendo para vocês Tenória Escada, a maior locomotiva da Baixada Fluminense. A Tenória vai explicar a sua vida de colunável baixiense. Ora, Neide, mas é uma vida cheia. De manhã, após servir a cachaça com pão e manteiga para toda a família, o marido sai para ser sequestrado. Depois, então, nós ficamos esperando o camburão que vem apanhar as crianças para levar para o colégio. E depois, então, são os telefonemas que não acaba mais. Um convite para uma desova. Only for women aqui. Cocktail, enterro ali, uma festa, salto lá. Isso tudo, evidentemente, sem contar com as obras assistenciais que nos tomam quase que o tempo todo. Uau! Uau! Não é mesmo? E qual o tipo de assistência? Ela me lembra um pouco a Dona Beija em Morena. Qual o tipo de assistência que as colunáveis dão ao povo?
Ora, nem de todo tipo. Reformatórios para os bebês das mamães que assaltam, armas para os traficantes que estão começando na carreira, empregadas para os estupradores e, melhor que tudo, nós oferecemos caixões. Fornecemos caixões e lotes a preço de banana. Uau, uma vida dedicada à caridade mais pós de todos os tempos. Tenório, eu queria fazer para você agora uma pergunta pessoal. Você só responde se quiser. Existe ou não existe a lista das 10 mais elegantes da Baixada? Ora, mas melhor que isso, Nietzsche, lá nós temos o concurso às 10 baixíssimas da Baixada. É um concurso que nós realizamos anualmente, sabe, num clube prisão fechadíssimo. Onde, enfim, é evidente que as candidatas têm que preencher os requisitos, não é? Um certo jogo de cintura para serem baleadas nos pontos não vitais. E rapidez. Rapidez para o saco estar batido, se pintar sujeira, não é mesmo? É lógico que depois, então, segue o desfile. O desfile com os trajes típicos é mais chique, é uma coisa chiquérrima, sabe? Porque ganha a que estiver com o vestido mais furado de balas. Nietzsche, as baixíssimas são respeitadíssimas na Baixada, é. Seus retratos estão em todas as delegacias, em todas as bocas. Bem, vocês, eu não sei, eu estou quase escandalizada. Eu nem devia ter gasto este vestido tão discreto hoje. Mas nós vamos te agradecer demais, Tenório Escada. Vamos ficando por aqui. Ora, não, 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 imagine, Nietzsche. Não antes de eu lhe dar a sua carteirinha de baixa hors concours da Baixada. Neide, lá todos foram unânimes em concordar que você, Neide, você é baixa. Meus parabéns. Ela não é uma gracinha. Ainda escreveu Neide sem Y. Economia. Está sendo preparado o novo pacote econômico. Segundo o assessor que não quis se identificar, o pacote está sendo embrulhado em papel higiênico. Constituinte. O movimento antirracista vai ao Congresso Nacional. O pessoal pediu aos deputados e senadores que proíbam a utilização de galinha preta nos rituais de macumba. Tchau. Dá agora? E se não der, eu desço? Quem desce sou eu. Claro que eu vou dar. Como é que não? Vou me recusar a te dar uma entrevista. Mas vamos rapidinho, que você sabe que tempo é dívida. Quem mais entende de piada? O Pinto, que já nasce com piadinhas. O que que você faz pra me fazer rir? Eu não faço nada. Você que talvez pode rir com o que eu faço, sei lá. Por que nasceu logo em Maranguape? É que mamãe estava lá e eu queria nascer perto dela. Já deu entrevista coletiva antes? Tô dando uma agora. Chico, estão te chamando lá no estúdio. Ah. Agora ele tá com a imprensa. Eu sei, mas eu volto já. Eu tenho que dar uma checadinha. Depois eu volto aqui e você me imprensa mais um pouco. Falando em cima de você, né, Chico? Eu nem sou jovem mais. Ele não é jovem? É claro que é jovem. Olha só. Tá brincando de cabar cega, filho? Pô, mas não tá vendo que eu tô montando um quebra-cabeça? Quebra-cabeça de 3.000 peças? De olhos vendados não fica difícil, não, filho? É exasperante, mas é de levar qualquer um à loucura. Então por que que você não tira essa venda e olha pra montar o quebra-cabeça? Pô, mãe, eu vou montar quebra-cabeça olhando. Já viu o cara de quem monta quebra-cabeça olhando? Fica assim, ó, com cara de bundão, ó. Jovem quer mais é confusão.
Jovem é outro papo, mãe. Por isso que jovem quer que o mundo corra a revelia. Para! Para, por favor. Você acaba deixando sua mamãe com taquicardia. Olha, um dia, o meu coração não aguenta e eu... Puf, eu vou morrer igual um passarinho. Se você morrer igual um passarinho, eu mando empalhar e boto na estante, mãe. Meu Deus. Ai, tomara que não seja mais uma das suas. Ô, Matilde, que absurdo. Não dá pra negar, eu contei os andares e foi daqui do teu apartamento que me cuspiram na cabeça. Mas não foi ou não? Não sei, essa cusparada aí foi um cabuça. A mãe fez 6 pontos, foi um cabuça. Quer dizer que o cabuça veio aqui pra casa pra ficar cuspindo nas pessoas que passam lá embaixo? Nós estamos disputando um campeonato, mãe. Quem acertar num guarda de trânsito ganha 9 pontos. Carrinho de criança, 8. Careca, 6. Cabuça marcou 6 pontos. Nós estamos ali, pau a pau, cabeça com cabuça. Você vê, Matilde, se é outro, dá um processo nele de injúria, perdas e danos. Ah, francamente. Você ouviu? Você ouviu? Injúria, perdas e danos. Você é o rei da loucura e da confusão. Mãe, pô, confusão e loucura pra mim é que nem urpe. Não abro mão de jeito nenhum, certo? Ótimo. Ótimo, porque telefonaram pra você do Fantástico. Estão convidando você pra fazer um videoclipe com a Ângela Rorô e o Tim Maia. Sabe onde? Na Feira de Caxias, no domingo. Pô, mãe, esse não. Esse manda dar pro Boninho, certo? Você não é o rei da confusão e da loucura? Mas não vamos exagerar, né, mãe? Pô, mãe, pô, mãe. Pô. Boa notícia. O Tonhão, aquele zagueiraço, renovou o contrato por mais 2 anos. Ué, o clube não tá sem dinheiro? Ah, tá, mas e daí? O Tonhão disse que não tem importância. Vai jogar por amor à camisa. Amor à camisa. Bons tempos. Pede um vozó pra ver como pinta. Eu tô esperando o Chico. Esperando o Chico. Esperar é coisa de chinês, não me agrada. O que você tem a ver com isso? Nada, eu inclusive nem sou chinês, eu tenho só esse olhinho que interessa a muita gente. E tenho esse crachá aqui que é um negócio da China. Eu não tô entendendo o que você tá querendo dizer. Eu trabalho na Globo e esse crachá é um ave de sésamo, ou seja, em qualquer lugar. Qualquer pessoa vai. Lucélia Santos conhece a Lucélia. Antes da Pomba Gira, ela esteve na China. E só passou pelas muralhas porque estava com o meu crachá emprestado. Está querendo trabalhar com o Chico? É fria. É fria porque ele leva o negócio a sério, mas todo mundo vive rindo dele. Eu posso te apresentar um Talma. Quem sabe ele te encaixa nas 7. Novela? Ah, não, pelo amor de Deus, me poupe, né? Não, não, fale novela, fale nas 7, na ponte das 7, ponte Rio São Paulo, porque são 6 e pouco, dá correndo pra pegar. Não tô entendendo o que você tá falando. Eu já falei que eu não quero gente desconhecida aqui nesse camarim. Vai vendo. Seu Bozó? Vai vendo o respeito, seu Bozó, como tu exige. Seu Bozó, a próxima vez que eu pegar o senhor aqui dentro, e ainda por cima paquerando as moças, eu vou tomar uma atitude séria, entendeu? Oi. O Chico tá lá, vendo as gravações da Dona Alda. Vamos lá? Vamos. Até logo. Quando era só homem concorrendo, era mais mole. Que será da minha vida sem o teu amor? Da minha boca sem os beijos seus? Da minha alma sem o teu calor. Tá com uma cara de safadão hoje, hein? Que safadão, safadão? Eu tô é com cara de irritação? Ah, não fala assim. A senhora é uma diabo, é uma plaga. Não fala assim. Eu entro aqui já com medo. Eu entro com medo. Você sempre com esse olhar de pedinte pra cima de mim. É, se a senhora se enxerga. A senhora não passa pra mim de uma trouxa embrulhada? É que tu tá louco pra lavar essa roupa suja, né, malandrão? Vamos ver o que tem hoje pro neném. A senhora precisa se enxergar. Vamos ver o que tem. Ih, franguinho verde com petit pois marronzinho, macarrão durinho com carninha moída cinzenta, bife a rolé bege com arroz lilás. Vai encarar agora?
Por que é que eu não morro logo? Bom, a gente faz o que pode, né? Mas até agora não tem nada de concreto. Comer! Vai comer agora ou não? Vai ou não vai, ô cara? Tá bem. Vou comer. Tá. Então, o almoço fica pra depois. Vou brincar. No próximo floco, você pulará de medo ao saber que o leão descobriu o seu segredo. Ficará só de calção ao pagar o carnelião. Saberá que a crise que nos consome é maior que um dia de fome. Pulará que nem pipoca ao saber como vive o carioca. Verá que o diabo se apresentou porque o povo já não tem pra comer o pão que o diabo amassou. Alegria, alegria, faça como eu, sorria. A senhorita podia me informar se é aqui que eu me inscrevo para o torneio de tênis? Torneio de tênis que dará um prêmio de 100 mil dólares ao vencedor? Exatamente. Que será disputado ao ar livre, somente nos finais de semana, com transmissão direta pela televisão? Isso mesmo. Que terá o prestigioso patrocínio de um refrigerante de uma fábrica de tênis? Exatamente isso. É aqui que eu me inscrevo? Sabe que eu não sei. Chico! Chico, professor Raimundo, os alunos estão todos nos seus lugares. Tô indo. Trabalha daqui o jornal aqui. Um cruzado direito, um hook no fígado. O adversário respondeu com um direto no queixo, um uppercut na mandíbula. É sobre a última luta do Maguila? Não, é o noticiário da Constituinte. Vamos lá, professor Raimundo. Vê se isso é hora de ler jornal. Olha aqui. Quatro fraturas de fêmur, 3 desmaios, 16 convulsões, 12 braços quebrados. É algum desastre rodoviário? Não, Julieta. Tô lendo sobre a fila do Inampes. Quero comunicar a todos vocês que hoje eu tô com um cão no couro. Congelaram meu salário e eu vou congelar todo aquele que não soube a lição. Ih, gente, já viu, né? Hoje é beijinho, beijinho, pau, pau, geral. Então vou começar pela senhora, dona Cacilda. Vamos falar de geografia. Onde ficam as ilhas Bornéus? Eu conheço muito bordel, mas que fique ilha, eu não conheço. Dona Cacilda, não estou falando bordel. Coisa que não me admira que a senhora conheça. Eu falei das ilhas Bornéus. Seu Rolando Lero! Amado mestre, em vossas mãos deponho a minha humilde pessoa. Está deposta. Agora me responda a que família pertence à borboleta. Idolatrado mestre, eu diria que a borboleta pertence realmente a uma honrada família. Sim, honrada família. Sim, só isso? Não, eu diria mais. É uma criatura de um comportamento exemplar, não é de dizer palavrões, chega inclusive a frequentar as missas dominicais. Ah, então a borboleta é católica? É, a bem da verdade, a fé borboletal é variável. Ela, às vezes, é católica, noutras vezes, é protestante, chega até a ser espírita. Logo, eu vou deixar um zerinho preparado pro senhor aqui, porque é o que o senhor merece, mas vou antes lhe ajudar. Senhor Rolando Lero, o café que bebe é do ramo das rubiáceas. Abóbora, corcubitácea. A borboleta... Ah, captei a vossa mensagem, incandescente guru. A borboleta é uma borboletácea. Ela é uma borboletácea, tanto quanto o senhor é uma bestácea. Seu Ptolomeu! A borboleta é um lepidóptero diurno. Ei, cadale, caba bom, eu queria ter um filho assim. No início de sua vida, ela se forma num casulo que assemelha-se a um minúsculo camarão. É a mãe! Camarão! É a sua mãe! Que é isso? Seu Bertoldo Brecha! Venha! Senhor, se comporte ou leva um zero? Sem zero, professor, pelo amor de senhor do Bonfim. Porque hoje, principalmente hoje, que é o dia do meu aniversário... Aniversário, mestre, eu queria convidar a Vossa Excelência para ir lá em casa.
comeu um feijão? Não, sobretudo, eu lhe agradeço. Mas não se diz comer um feijão, diz comer uma feijoada. Assim como comer um rabo de boi, comer uma rabada. Bacalhau, bacalhoada. Homem, o senhor agora me anarquizou. Por que lhe anarquizei? É pelo seguinte, porque hoje de tarde eu cacei meia dúzia de cágado e tava com vontade Não como certos pratos. Isso, aliás, a turma já faz aqui o ano inteiro. Seu João Bacurinho, português. Eu não sou português, não. Eu sou paulista. Não, português é a matéria de que vamos falar agora. Me cite um substantivo concreto. Ora, viaduto do chá, pelo amor de Deus. Quem que não sabe isso? Viaduto do chá? É. Ah, o viaduto do chá é um substantivo concreto. Pelo amor de Deus, é substantivo concreto, é substantivo cimento, substantivo aço, substantivo... Ora, pelo amor de Deus, tem um monte de substantivo aí, entre sete e tá. Ah, então o viaduto do chá tem tudo quanto é substantivo. Tem até substantivo camelô! Eu vou dar pro senhor o substantivo zero. Seu Samuel Blaustein. Fazemos qualquer negócio. Matemática. Sim. O senhor tem 10 mil cruzados. Sim. Se eu tirar 350 cruzados, o que é que vai sobrar? Bom, vai sobrar para o senhor, não. Porque eu vou pegar o senhor pelas colarinhas, vai chacoalhar o senhor, vai chamar a polícia, sabe? E vai pedir indenização em OTNs, mais juros e correção monetária. Não fico tão nervoso, tão irritado, que é isso? Eu tô falando por hipótese. O senhor está louco de cabeça? Tirar dinheiro de mim, nem por hipótese. Ai, vai comendo, Raimundo. Vai comendo, dona Bela. Claro, sim, senhor. Francês. Qual é o significado de... Boku. Ah! O senhor que é um homem muito escandaloso, como é que o senhor tem a coragem de perguntar para uma mademoiselle recatada como eu uma coisa dessas? Será que o senhor não pode deixar de pensar naquilo? Seu Ptolomeu. Em francês, beaucoup é um advérbio que significa muito, em grande quantidade. Pronto, a senhora vai levar beaucoup de zero. Seu Joselino Barbacena. Jesusinho, já me desculpe, eu aqui, será possível? Vamos falar dos benfeitores da humanidade. Quem inventou o rádio? Bom, quando eu era criança pequena lá em Barbacena, eu escutei falar que quem inventou esse tal de rádio foi os americanos. O senhor escutou errado. Quem inventou o rádio foi um cientista italiano chamado Marconi. Ele fez através de ondas hertzianas que foram descobertas por Hertz. Tanto que, na primeira experiência, o rádio saiu do ar. Por 24 horas e a muito custo é que voltou ao ar. Ah, então eu tava certo. Quem inventou esse tal de rádio foi os americanos. Esse tal de... Como é o nome dele? Marconi. Marconi inventou foi o... Desculpa a nossa falha. Nota zero. Dona Marina da Glória. Olha que olha. Chamou. Vamos falar de religião. Quantas as três pessoas da Santíssima Trindade? Ah, é fácil, professor. As três pessoas da Santíssima Trindade são quatro. Tem fundamento. Divirjo, mestre, não tem fundamento. Como o senhor disse, as pessoas da Santíssima Trindade são três. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. E o amém, o senhor deixou de fora. Tem que voltar a frequentar a religião, tem que ir à igreja, tem que praticar. O senhor é um bom aluno, mas de vez em quando... Seu Baltazar da Rocha, senti firmeza na sua levantada? E hoje eu não vim. Mas ainda bem que o senhor resolveu vir e veio. Muito bem, vamos falar de conhecimentos gerais? Boa ideia. Pra mim, tá no meu reduto. Sabe quem é? Porque eu tenho muitos conhecimentos. Quem é que tu quer conhecer? Seja quem seja, lhe eu apresento-lhe. Ah, quer dizer, então, que o senhor tem um ótimo relacionamento? Bom, quer dizer, já tive melhor, né? Mas ultimamente, sabe, não tem dado muito certo, não. É por causa das mulatas. Tão arisca, só quer casar com alamão. Alamão. Senhor. Então me diga, o que é necessário a uma mulher para que ela seja uma boa deputada?
É ser boa de câmara. E o salário? E congelado. Inflação. Segundo Sarney, apesar dos pesares, o povo aguenta o custo de vida. Por isso, o povo continua usando o paletó aberto atrás, para facilitar o fumo. Missa de sétimo dia. João Sardinha, Lucas Sardinha, Pedro Sardinha, Luísa Sardinha e Renato Sardinha convidam amigos e parentes para a missa de sétimo dia de Francisco Sardinha. A família enlatada agradece. Bebendo sozinho? Joe, senta aí e beba um trago comigo. Dois uísques. Então, Bruce, eu soube que você e aquele Cheyenne, o touro sentado na alvorada, tiveram a discussão sobre quem era mais rápido com a faca. Aquele filho de um coiote. Nós tivemos uma discussão e eu puxei minha faca. E ao puxar minha faca, vi que ele estava sem faca nenhuma. Ele estava desarmado. E eu disse, ah, você resolveu desistir? E ele riu e me disse que já tinha vencido. Aquele filho de uma mula, ele deve ter enlouquecido. Foi o que eu pensei, porque ele me disse às gargalhadas que a faca dele já estava escondida. Oh, ei, Bruce, que é isso? Apenas uma faca. Como vai o Serrão? Serrão era bombeiro, mas foi demitido porque vivia de fogo. E o Bugre? Oftalmologista. Mas não dá pra ir ao consultório dele porque ele tá cobrando os olhos da cara. É? E o Moreira? Nada. O Moreira, nada. O dia inteiro na piscina. Pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá. Fumando outra vez, né? Você não sabe que o cigarro encurta a vida? Quantos anos o senhor tem? 45. 45. Se não fumasse, teria pelo menos uns 70. Chega. Corta esse cigarro, Chico. Ai, meu Deus, minhas palavras... O que falta aí pra acabar a tua palavra? É, arroxo com 7 letras. Maílson? Outra. Também com 7 letras. Qual é a outra? É sufoco. Nóbrega. Dá! Mas é que dá. Disso eu entendo. Eu não entendo. É de delegacia. De vontade. Aí, eu os mataria indiscriminadamente. Eu mato para manter um prisioneiro meu vivo. Quando é comigo não é assim, né? Isso magoa, viu, mano? Delegado, quando eu olhei pro senhor pela primeira vez, eu senti logo uma simpatia pela sua figura, hein? Eu sei, eu entendo, todos sentem, é que eu tenho carisma. São esses meus irresistíveis olhos, cor de mel. Minha mãe sempre dizia, Marlon, esses seus olhos melados são... Que papo é esse, delegado? Esqueceu quem é o galo aqui? Eu sei que você pensa que é o galo. Meu medo é você pensar que a galinha... Delegado, não me abandone, delegado. Eu adoro esse seu cheirinho. Eu não abandonarei. Esse cheirinho foi uma colônia que o detetive me deu no Natal. Que negócio é esse aí? Olha aqui! Não. Não gosto disso não, tá vendo? Olha aí, o mago tem dono, viu? Ah, é assim, é? Quer dizer que na polícia também não tem... Não é assim, detetive. Eu já disse pra você parar com isso e acabar com esse assunto. Podíamos discutir essas coisas em casa. Amanhã eu estarei na boca de todos os camburões. Mas eu queria só me divertir, mano. Então divirta-se ao seu modo. Ninguém bate melhor do que ele. O que eu estou dizendo? O que eu estou falando? Eu estou ficando enlouquecido comigo mesmo. São esses olhos de mel irresistíveis. Mas por que ele cismou exatamente comigo? Logo eu que tenho essa cara de macho. No próximo fragmento, você se entristecerá ao saber que vai dar pé o noticiário do TRE. E saberá com imensa dor que TRE significa tempo roubado ao espectador.
Verá que deputado não tem hora para jogar conversa fora. E saberá que Delfim e companhia gostam de jogar água fora da bacia. Verá que o país ainda não caiu no abismo porque sofre de reumatismo. Alegria, alegria. Faça como eu. Sorria. Me caiu uma caspa da cabeça no ombro e aí me escangalhou a espinhela. A culpa é toda minha. Eu tinha que tomar conta do patrão. Mas, patrão, tinha que arrumar uma mulher. Uma mulher, né, caramba? Faz uns 500 anos atrás, eu andei de zóio numa dona. Quase que nós ajuntemos trapinho. Uai, mas por quê, patrão? Você queria ficar vivendo com uma criatura feia? Pavorenta, horrorosa, mal criada e fedorenta. Eu não. Ela também não quis, cara. Vampiro brasileiro. Cuidado, você aí tá se rendeu. Que eu vou lhe pichar a maldição. Tomara que você vai tomar banho de mar, doidinho pra dar um mergulho, e as águas estejam cheias de cocô. O que será que é, patrão? Se você não for ver ligeiro, a gente não vai ficar sabendo disso, cafifê, toda nova. Vamos. Patrão, tem uma velhinha fazendo pesquisa, patrão. Uma velhinha, Calunga? É? Que hora que é? Meia-noite em ponto, patrão. Pois ela que se atreve a me pesquisar já depois das 12 badaladas noturnas. E se ela debochar, deu minha vingança, será maligna. Ei, Calunga, eu não vou nem desaparecer, que eu tô com preguiça. Vou sair andando. Não? Quantas pessoas moram nessa casa? Eu e meu patrão. Qual é a profissão do seu patrão? Ah, patrão é vampiro. Ah, não brinca comigo! Vampiro não existe! Tanto existe que eu tô aqui. Bento Carneiro, vampiro brasileiro. Aquele que veio do aquém do além, aonde tivemos morto. Ai! Ai! Ai, que falta de ar! Ai! Ai, que falta de ar! Que falta de ar! Conheceu, papuda? Mesa ajudada, não creu nem se finou-se. Ah, patrão, tadinha da velhinha, patrão. E não fazia mais ninguém. É, Calombo, acho que você tá certo. Tá tão certo que eu vou ressuscitar ela. Vou embalançar minha capa, ela vai ficar de novo viva e mocinha. Bem mocinha. Às vezes. Mas e agora, patrão? Agora, Calunga, eu exagerei tanto que ela acabou de mijar nele. Mas o resto ela vai fazer no ser. Vampiro brasileiro. Eu mordo você todo dia, sabia? Ah, o juiz roubou pra você, ela. Você, além de gordinho, eu chupo a nuca, sabia? Você não, você joga no outro time. Amor, você Não, não, aqui, aqui que eu estou. Eu estou gripadésimo. Não sei o que eu vou fazer. Flores para uma flor. Olha que frase tão criativa, Lívia. Puxa, gatinho, obrigada. Olha, só você mesmo para levantar minha moral depois dessa derrota. Olha, eu vou lá dentro, vou tomar uma ducha rápida e volto já. Tá? Ah, volta, eu estou ansiosa te esperando. Não aqui. Fuja, imagina, hein? Imagina se eu vou fugir, eu estou aqui esperando ansioso. Gente, eu tô vendo, mas eu não estou acreditando. Eu não tô entendendo o enredo do seu samba, amor. Você voltou a azarar essas mocrenhas horrorosas, Luana. Eu voltei, Leo. Devo
admitir, embora com a certa tristeza, que eu voltei. Eu voltei a reinvestir na minha condição de hétero. Você viu o que aconteceu com o Fred na semana passada? Viu que fim doloroso, que morte trágica. Imagina se eu vou querer aqui no Brasil. De maneira nenhuma, eu estou reinvestido. Agora eu sou hétero, super machão, mordedor de rabo de saia. Ai, mas Luana, você deixa de ser boba, menina. Deixa de ser boba, volta pro ninho. Libera esta galinácea cacarejante que tem dentro de você, menina. Solta esta frega, Luana. Eu não solto. Oi, amor. Já tô pronta. Olha, essa é a Bia, uma amiga minha. Ah. Bia, esse é o Haroldo de quem eu te falei. Ah. Como está? Você está bem? Martinha, chega mais, Martinha. Não é possível que você não veja, Martinha. Esse cara é uma tremenda trixa. Trixa? É, olha só o jeitinho dele. Nossa, como é que eu me deixei enganar? Peraí. Seu descarado, mas você não tem vergonha, não? Porque você está falando comigo, meu amor? Ah, você se refere talvez a este meu jeito suave, delicado? Bom, eu posso explicar tudo. Ah, não precisa explicar nada. A sua figura por si só já explica tudo. Sabe de uma coisa? Passe muito mal. Olha, amor, vai. Tirou do pescoço pelado. Pensa que você é meu tipo, você está muito enganado. Você viu, meu amor? Você nunca vai conseguir o impossível. Mas eu não volto pro reduto. Eu não volto. Se eu pelo menos pensar em voltar, eu quero que o raio caia sobre a minha cabeça. Mas, por via das dúvidas, eu só saio daqui depois do temporal. Acabou. Terminou. Não, acabou, terminou. Fim. Teatro é diferente. Televisão é assim, caraca. Televisão acabou, corta. Corta, acabou, corta. Terminou. Corta logo. Eu prefiro teatro, porque quando acaba, o pano cai. Acredita agora que terminou? Oh.